Qual a sua música preferida da Wednesday? Você não precisa ser babaca. Eu sei que não. Moto legal. Valeu. Quem sabe eu não te dou uma carona. Quando? Em dezembro? As meninas adoram uma foto na moto. Tá, me dá o celular. Always 30 minutes behind. Your worries ain't seen nothing yet. But you love me, you love me. Isso não foi nada legal. You love me so when you could have anyone.